amores, tudo bem com vocês? Tô num cenário diferente? Tô num cenário diferente. Mas hoje é dia de maquiagem profissional aqui nesse canal que eu tinha abandonado. Eu simplesmente abandonei esse quadro e eu tô aqui pra retomar. E eu tô nesse cenário diferente, gente, porque eu gravei o vídeo que vocês vão ver hoje num lugar que tem muito eco, então eu deixei pra fazer a entrada aqui em casa mesmo. E eu espero muito que vocês gostem. Hoje é dia de maquiagem bem pá. Eu fiz a técnica pálpebra luz, que inclusive ela valoriza vários tipos de olhos. O único olho que eu não aconselho vocês a utilizarem essa técnica é o olho que é muito pequenininho e próximo um do outro, sabe? Que eles são juntinhos. Como a gente escurece muito o cantinho interno, aí dá a impressão de que os olhos estão mais próximos ainda. Então, se for um olho muito pequenininho, muito juntinho, tu não faz, tá, meu amor? Se não, te joga de um olho intermediário a um olho bem grandão, um olho prominente. Pode fazer, que fica lindíssimo. Inclusive, a Vera tem um olhão, mas como vocês podem ver, ela tem essa parte aqui mais gordinha, sabe? É um olho que não é tão fácil de maquiar. É porque ela tem um olho claro, então tudo que a gente joga naquele olho fica lindo. Mas ela tem essa parte assim mais gordinha, não tem o côncavo tão marcado. Mas eu adorei fazer maquiagem, espero muito que vocês gostem também. Se vocês gostam de maquiagem profissional, trazendo outros rostinhos aqui, clica bastante no gostei pra mim. Se tu é novo ou nova por aqui, não esquece de te inscrever no canal também pra não perder os próximos vídeos, tá? E eu te espero também nas minhas redes sociais, Facebook, Instagram, tudo que é Gabi Machado, eu vou deixar aqui no box de informações, tá bom, meu amor? Chega de falar agora e bora assistir esse tutorial. Então vamos começar, e o primeiro produtinho que eu vou usar é esse Prep and Prime, que é da linha de preparação, né, da MAC, preparação de pele. Ele é um óleozinho que ajuda na hidratação e também tem a função de primer, que é pra ajudar na fixação. Ele é um óleo, mas ele não pesa no rosto, tá? Bem pelo contrário, ele só deixa a pele mais viçosa. E eu vou partir pra sobrancelha com um pincelzinho chanfrado bem fininho e a pomadinha da Anastasia na cor Soft Brown. Eu fiz uma linha na parte inferior primeiro, agora vou fazer uma linha na parte superior, dando uma levantadinha no ponto alto. E por último, eu vou fazer o cantinho interno, simulando uns pelinhos pra sobrancelha ficar mais natural. Vou dando só umas batidinhas pra cima, tá? Depois disso, eu vou pegar a base NC15 da linha Studio Fix da MAC, que é uma base bem sequinha. E eu vou usar com um pincelzinho língua de gato pra contornar a sobrancelha, pra deixar ela mais alinhadinha ainda, tá? Eu uso a base, gente, não gosto muito de usar o corretivo na parte superior, porque eu acho que o corretivo, ele dá uma estouradinha no flash, deixa aquela parte mais clara, sabe? Então, eu prefiro usar a base na parte superior e deixar o corretivo só pra baixo mesmo. E eu troquei de pincel língua de gato, peguei um maior agora, porque eu vou usar ele pra colocar a base em todo o rosto. Mas eu uso ele só pra depositar. Pode ver que eu não dei acabamento nesse rosto com o pincel, porque eu vou vir daí com a esponja, tá? Aí eu vou dando batidinhas em todo o rosto, rosto dela, batidinha e uma leve arrastadinha também para deixar esse rosto bem uniforme. Não esquece do pescoço, testa bem próximo da raiz do cabelo também, orelha, até ver que a pele ficou ali bem homogênea. Uma observação, gente, eu vou usar o corretivo agora, tá? O corretivo que eu escolhi é o corretivo da Tarte na cor Light Neutral, muito inglesística. E vocês podem ver que ali perto dos olhos eu não apliquei base, tá vendo? Ó, eu deixo essa região pro corretivo, tá? Pra caso a base tenha um pouquinho de álcool, alguma coisa na formulação, pra não arder o olho. Então, esse corretivo é um corretivo de alta cobertura, ele vai dar a cobertura que eu preciso. É um produto bem sequinho também. Eu coloco ele abaixo na olheira, centro do rosto, testa, nariz e queixo, até pra dar uma alongadinha no queixo dela, já que ele é mais curtinho, tá vendo, ó? E a esponjinha de novo pra colocar tudo no lugar. Eu escolhi esse kit da Louise Ancy pra fazer o contorno, porque ele é mais clarinho, eu acho que fica mais natural. E eu vou colocar o contorno do meio da orelha em direção ao lábio dela, tá vendo? Pra dar uma afinada no rosto. E depois eu vou contornar bem de leve a lateral pra dar uma afinadinha. Maxilar dela também eu coloco, já que a Veri tem... Ela vai virar de frente logo, logo, ó. Pra vocês verem que é mais quadradinho o rosto dela. Então, eu fazendo isso, eu deixo ele um pouquinho mais oval, tá? Pó pra selar tudo isso, esse é o Light da linha Mineralize Skin Finish da MAC, que é um pó bem fininho, gente, ele é só pra selagem mesmo, ele não tem quase cor, tá? E eu escolhi ele não pó translúcido, porque tanto a base quanto o corretivo que eu coloquei aqui, eles já são bem sequinhos, então não tem necessidade de muito pó. Blush, eu escolhi um bem coralzinho pra dar um viço, né, uma saúde pra essa pele, eu coloco acima do contorno e levemente no nariz pra parecer que ela saiu assim da praia, e iluminador 01 da Inglot, pra deixar ele mais pá ainda, eu dou uma borrifadinha de Fix Plus e aplico acima da maçã, acima do blush. É três camadas, né? Contorno, blush e iluminação em cima. Uma coisa bem básica. Esse iluminador aqui, ó, é
lá no espelho eu consigo ver mais. Olha. Bem básico, como vocês podem ver pela padaria, viu? E agora sim eu uso corretivo, corretivo em pastinha. Aí eu faço primeiro a correção da sobrancelha embaixo pra deixar ela mais alinhada. E depois eu uso ele como fixador daí pra sombra, né? E daí eu vou esfumando pra baixo e aplico por toda a pálpebra. E eu não mostrei no vídeo, mas eu dei umas batidinhas da esponjinha pra deixar bem lisinho. Vamos começar na sombra agora. Usei um pincelzinho bem gordinho. Vou começar no canto externo do olho dela com um marrom bem clarinho. Eu vou dando batidinhas sempre, gente. Como vocês podem ver, eu não venho esfumando. Primeiro no cantinho externo do olho, quase chegando na sobrancelha, e depois no canto interno. Troco de pincel, pego um pouquinho mais preciso e uma cor mais escura, faço a mesma coisa, tanto no canto externo quanto no canto interno, porém eu não subo tanto quanto a primeira cor. E o meio vai ficando vazio, vocês estão vendo? Ó, o meio continua limpinho. Olha como é lindo o início, coisa mais maravilhosa. Ninguém imagina que esse borrão vai ser feio. Gente, eu deixei essa parte de vocês verem como que é feia a maquiagem no meio, né? Ela se viu e fica apavorada. Um borrão, que é um borrão mesmo, depois virou uma maquiagem bonita, né? Depois que eu fiz isso, eu voltei com um pouquinho do marrom mais clarinho pra fazer uma transição. E agora eu tô usando essa... É uma sombra em gel, tá, meu amor? É da MAC, mas é uma sombra em gel. Você pode fazer o mesmo efeito com uma sombra cintilante molhada também. Com um pincelzinho preciso, eu coloco só na região que tinha ficado do meio ali em branco. E agora com um pincelzinho bem pequenininho de esfumar e uma sombra preta, eu só dou umas batidinhas nas laterais pra criar um degradê. Cola e pigmento por cima pra dar esse efeito de mais luz no centro ainda. Aí eu tô usando um pincelzinho de precisão. Olha como fica bonitinho, gente. Eu vou deixar no box de informações aqui a descrição dos produtos que eu usei, tá? Delineador em gel da Inglot, mas bem pouquinho, com um pincelzinho mais fininho pra dar acabamento embaixo, pra não ficar aquele pretão, já que eu fiz mais grosso, pra deixar o olho dela mais pá, já que era clarinho. E depois eu selo com sombra marrom. Cílios postiços, uma coisa bem básica. E máscara de sobrancelha à prova d'água, pra colocar ela no lugar, pra dar volume e principalmente, gente, pra dar uma clareadinha, já que ela é bem loirinha, né? E o meu tom de gel de sobrancelha era um pouquinho mais escuro. E aí, pra finalizar o olho, máscara de cílios pra unir o cílio dela com o cílio postiço. Olha como tá ficando. Batom, eu vou usar esse, o Narcisa da Fendi. Na verdade, aí eu tava só experimentando pra ver se eu ia gostar. Aí eu gostei, aí apliquei em todo o rosto. Em todo o rosto, não! Toda a boca. Pelo amor de Deus. E aí, gente, tinha esquecido, mas é só um lapisinho branco pra aumentar o olho dela. Eu devia ter colocado antes, porque acabou aqui, ó. Ficou branco ali e eu não tinha visto na hora, tá? E por último, Fix Plus pra dá acabamento. Eu já aproveito e já coloco o iluminador no colo dela também, pra ficar bem brilhante, né? Uma coisa bem básica. E ela tá pronta, meu amor. O que que tu achou da maquiagem? Olha que grama linda. Desgraça. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Comenta aqui abaixo pra mim o que vocês acharam. Ô bichama lindinha essa verdiana, né, meu amor? Ô grama linda. Comenta também aqui que tipo de técnica que vocês querem ver, tipos de olhos, rostos diferentes, que eu trago aqui pro canal também pra vocês. Tá bom, meu amor? Um beijo enorme. Tchau, até o próximo vídeo.